Sexta-feira é dia de flash. Sexta, flash. Canal DJ. Toda sexta, a partir das 7 da noite, ao vivo, os DJs residentes e seus convidados, tocando o melhor de todos os tempos. Pra você curtir e dançar. Sexta Flash. É sexta, a partir das 7 da noite, ao vivo e aqui